Oh!
Oh,
importante, muitíssimo importante, é que o dele eu tenho que deixar para documentar com mais tempo. Os filhos da Iaô estiveram aqui. Esse é o esposo da Iaô, que todo tempo esteve aqui, que é o próximo Iaô da casa, um dos próximos Iaô da casa, que é o futuro filho de pai Camilo. Rodrigo, assim, ímpar também na ajuda. Que Mãe Sante prospere, Pai Ogum, que te dê muito caminho. Axé? Axé. Axé, gente, axé. Vamos guardar ali, ali e vamos pra lá. Thank you.
tipo Odé, fubu. Tarararé, coxé, amorodé. Mare Aracá, Siló Dorum, Siló Padeu, oh, oh. Mari, Oxum Mari. E Oxum Mari. Lele Mari, Oxum Mari.
Olá, alô, alô, Thank you.
Essa é a doutora Prenice Jodé, a mãe de Maiel da casa. O nosso axé nós fazemos dessa forma, né? As pessoas podem tirar ela de repente um pouco, mas aí agora ela vai louvar junto conosco a Xirê, que é a festa dela. Chala coroa, guerre guerre, ai a camurela. Oh,
fé. Eu a mão ajou, eu a. Thank you.
Espírito Santo se acerta. Thank you.
Thank you.
Ah!
fazer o mês que vem. Parabéns! Epa! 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 Oh, God.
papau, a jaguna. A jaguna, pamiô, a jaguna, ela é macho, babau, xoguia. A jaguna, babau. A jaguna, I'm
que eu quero agradecer a presença de todos, que o Ajo é isso, é um irmão ajudando outro irmão, presenciando na casa do outro irmão. E estou muito feliz, gente, de verdade, como sempre estou feliz por todos os meus filhos. Eu estou muito emocionada, fiquei mesmo no final, porque aí eu sei que tudo que eu fiz foi o que aconteceu hoje aqui, que nós tivemos todos presentes. E quero agradecer também, gente, que eu quero que fique documentado, tá? E para que todos saibam que o padrinho da minha Yaô é o Ogan Renan de Oxoguian, que é o filho do Babá Rafael. Ele tem o serviço, tem vários os horários, então ele não pôde estar presente hoje, ele esteve aqui nos outros dias, porém hoje não teve como mais o pai dele estar aqui comigo, como sempre estamos juntos, né, irmão? Axé. Axé. Então, obrigada, obrigada a todos, obrigada pai Camilo por me aguentar, porque eu sei que eu sou difícil. Mas se der válido, mas se der válido. Meu filho, Camilo, o Ogan, gente, eu não vou falar nome, que senão depois eu vou esquecer. Monique, cadê o Monique? Monique, o Anso, todos, foram um Ajô. Ajô de família, ajô entre amigos. Agradeço muito que isso acontece, porque se eu costumo falar que quem tem mãe não morre pagão, né? Eu peço a bênção à minha mãe Juju, porque isso tudo está acontecendo, porque é o axé que foi me dado, não é verdade? Axé. Eu penso bem dessa forma, a gente tem que agradecer a todos, mas a mãe da gente, como agradecer a mãe da minha, eu agradeço a minha e a minha mãe carnal, que é católica, mas ela sempre está próxima de mim. Não vem, mas está próxima. Axé. Tá bom? Axé.